E aí, galera, beleza? Sei lá, tava sem fazer nada e decidi testar aqui o Shadowplay mais uma vez. Não lembro se eu já testei por isso no YouTube, mas vou fazer isso agora. Vou pegar aqui o Itachi, o irmão dele. Não tem nada pra fazer mesmo, vamos lá. Contra a Madara. Não sou bom, não esperei nada aqui, não sou puro, pra falar a verdade. Mas, né? Quero testar, então. Fazer o que? Como posso dizer, velho? Eu tô esperando muito o próximo Naruto agora, velho. Oh, muito foda aquele jogo. Eu espero que eu rode. Que aquele gráfico é muito foda. Sentou, Kaishi! Espero que meu áudio esteja sendo bom. Sim, os meus movesets estão alterados, como vocês podem ver. Mas eu acho melhor do que o próprio trabalho da CyberConnect e reduzir os combos, velho. Vai ser ridículo, na moral. É, meu vídeo vai ser realmente bem caladão. Não tem muita coisa pra falar mesmo. Como eu gosto desse cara. Espera que eu pegue, peguei. Caraca, olha o meu tempo. Vamos lá, cara. Olha o meu tempo. Olha o meu tempo. Olha o meu tempo. Olha o meu tempo.